Zé Carlos, 3 gols na partida. Você sai satisfeito ou não? Sai triste porque a equipe acabou perdendo? A gente acaba saindo triste, né? O time, por mais que não tenha, mas teve muita determinação, raça, lutou até o fim. Pena que não foi possível sair com a vitória aí, que seria muito importante para a continuação do campeonato. Ficou difícil agora, mas aí cabeça erguida, seguir a vida. Obrigado ao Zé Carlos, bom jogador também. Centroavante que fez o seu papel hoje aqui, né, Fabrício? É, centroavante goleador. Entra em campo para fazer gol e ele sabe fazer. La música hoje me hace louca. Desentendimento aqui entre os torcedores. O sol está quente, o time está perdendo de 4-1. Vai para a área. Rodrigo bateu direto pro gol. Hoje o desvio, olha o gol, olha o gol. Gol! Carlos, camisa 9, o artilheiro. Faz o segundo gol do goleiro. Teve um choque com o goleiro, o Anderson do São Bernardo. Vamos ver se o Jacareí aprendeu a lição do gol anterior, fechando, não tomando o quinto, tentando... Lá vai Zé Carlos, goleiro no meio, bateu Zé Carlos e é gol! Gol do Jacareí! O gol é seu, Zé Carlos, número 9, 43 minutos de futebol... La música hoje me hace loca. La.